Saudações, amados irmãos, conheçam o projeto Cidade Luz Brasil. Localizado na Chapada dos Veadeiros, próximo a Alto Paraíso de Goiás, a fazenda fica em um vale cheio de cristais, onde estamos construindo um projeto humanitário com moradias, centro educacional, centro médico e quântico para sua evolução física e espiritual. Para reunir recursos para as obras, estamos oferecendo alguns terrenos, de 250 até 2 mil metros quadrados junto ao projeto. Você gostaria de ter um local com ótima altitude e cheio de cristais em meio à natureza? Se sim, mande mensagem neste WhatsApp que está na tela e obtenha todas as informações. A paradisíaca Chapada dos Veadeiros fica próximo a Brasília e é um patrimônio mundial pela Unesco. E além de ser um local protegido e preservado, tem centenas de cachoeiras e pontos turísticos. Se você recebeu o chamado interior e quer viver no paraíso, o lugar é aqui. A teoria dos Anunnaki, popularizada por Zecharia Sitchin, sugere que esses seres extraterrestres criaram os humanos através de engenharia genética para trabalhar nas minas de ouro. Segundo essa teoria, os Anunnaki misturaram seu DNA com o do Homo erectus para criar uma nova espécie chamada de Lulu, ou trabalhador primitivo. Sitchin propõe que o Homo Neanderthalensis, mais robusto e adaptado ao trabalho pesado, seria o resultado dessa criação, enquanto o Homo sapiens, mais inteligente e civilizado, teria surgido posteriormente, possivelmente através de cruzamentos naturais entre Anunnaki e humanos. Nos textos sumérios, o Homo Neanderthalensis é referido como Adamu e o Homo sapiens como Adapa. Então, vamos acompanhar essa mensagem. Anunnaki, criação humana. Os Anunnaki chamavam ao ser criado nos laboratórios de Lulu, trabalhador primitivo. Era um ser híbrido, uma mistura de Homo erectus com Anunnaki, feito sob medida para suportar o trabalho pesado nas minas de ouro. Foi criado para substituir os próprios Anunnaki nessa função que desempenharam eles mesmos por 40 chars, 144 mil anos. Seguindo uma linha de raciocínio e verificando as datas arqueológicas que apontam o aparecimento da nova espécie na Terra, e cruzando com os estudos de Zecharia Sitchin, conclui que esse Lulu era o homem de Neanderthal, ou Homo sapiens, como estipula o meio científico, e não o homem de Cro-Magnon, como sugerem alguns estudiosos. Então, vamos aos detalhes. O homem de Neanderthal, muito mais robusto e grosseiro que o homem de Cro-Magnon, se encaixa perfeitamente no biotipo que os Anunnaki estavam buscando. Esse homem, criado por engenharia genética, é o Adão bíblico do início do Gênesis. É o Adão que foi posto no Jardim do Éden para trabalhar nele. Os textos sumérios o chamam de Adamu. O homem de Cro-Magnon, um ser mais aprimorado e mais delicado fisicamente, era também muito mais inteligente e já possuía atributos de homem civilizado, enterrando os seus desencarnados e conduzindo rituais religiosos. É o Adão bíblico, a partir do capítulo 4 do Gênesis, quando se começa a falar de Caim e Abel. Nos textos sumérios, o chamam de Adapa. Ele não foi criado em laboratório, mas surgiu naturalmente a partir do relacionamento íntimo entre um Anunnaki, o Enki, e uma fêmea Neanderthal. Por muitos anos, os dois tipos de homem conviveram na Terra, até que, mais ou menos 35 mil anos atrás, o homem de Neanderthal desapareceu. Os Neandertais cumpriram a sua missão nas minas de ouro e em todo tipo de trabalho pesado. Os Cro-Magnons também trabalhavam duro, mas suas funções eram diferentes. Cultivavam a terra,
criavam gado, limpavam os templos e cuidavam dos deuses. Alguns eram escribas e até sacerdotes. Do cruzamento dessa espécie com os Anunnaki surgiu o homem moderno. Agora já sabemos, falando do Noé bíblico, conhecido nos textos sumérios como Zilsudra. Após o dilúvio, os Anunnaki refletiram sobre sua missão neste planeta, a princípio em busca do ouro para salvar a atmosfera do planeta de origem deles. Nibiru havia se chocado com um pedaço da nossa antiga Terra, ainda chamada de Tiamat ou Tiamat, que na época tinha 4 vezes o tamanho atual do nosso planeta, antes da colisão com o dos satélites de Nibiru. Foi aí também que a Terra roubou naturalmente uma das luas de Nibiru, nossa lua atual. Os Anunnaki também refletiram sobre o propósito da criação do homem. A partir daí, eles começariam a preparar os terrestres para herdar a Terra. Dividiram as terras por regiões habitáveis, construíram cidades para os homens, ungiram reis para representar o povo perante os Anunnaki, deram leis cívicas e morais, que mais tarde foram interpretadas como sendo leis religiosas. Ensinaram tudo o que o homem precisava para seguir em frente: matemática, geometria, medicina, música, esportes, literatura, direito, artes. Deram noções profundas de higiene pessoal e saneamento básico para as cidades, lições de comércio, trocas e vendas, leis de casamento e de divórcio, leis de amparo ao órfão, etc, etc e etc. O homem moderno já não era mais um Lulu. Era coadjuvante em todos os acontecimentos no planeta Terra. Era rei, sacerdote, professor, pai de família, soldado, general. Lutava ao lado dos Anunnaki nas batalhas provocadas, ora pelos deuses, ora pelos homens. Alguns homens achavam que não precisavam mais dos deuses e resolveram enfrentá-los, invadindo os territórios sagrados, sagrados porque eram domínio apenas dos Anunnaki. Os deuses tentaram parar a insurgência com métodos bastante violentos, lançando as armas de terror, talvez artefatos nucleares, sobre as cidades pecadoras. Vemos como exemplo as cidades de Sodoma e Gomorra, cidades na Bíblia, e Mohenjo-Daro nas lendas hindus. Esse episódio de revolta e castigo pôs fim na civilização suméria e outras, e também na vontade dos deuses de continuarem ao nosso lado. Muitos partiram, indo embora da terra. Alguns ficaram e continuaram, como Marduk, que tinha laços estreitos com a humanidade terrestre, chegando mesmo a se casar com a mulher da terra, uma Cro-Magnon. Ela era Sarpanit, a filha de Enkimi, o Enoque bíblico. Mas outros também se casaram com mulheres da terra e já não se pode mais dizer que as gerações adivinhas desses relacionamentos são as mesmas gerações de trabalhadores primitivos, os primordiais Lulus. Então, quando vejo em muitos blogs e livros e grupos de estudo sobre os Anunnaki algum comentário como "somos gado, somos Lulus, fomos criados para a escravidão, somos manipulados por seres perversos e cruéis, bem, e por aí vai", percebo que houve uma falha de entendimento dos textos antigos, ou mesmo uma tendência à vitimização, muito comum hoje em dia. O que tenho a dizer é apenas: liberte-se do passado, perdoe, erga a sua cabeça e siga em frente. Você não é mais um Lulu. Você e eu não somos aquele primeiro trabalhador primitivo. Somos seres abençoados, sim, que surgindo de modo torto, nos tornamos seres avançados
espiritualizados, inteligentes e capazes de conquistar mundos, assim como os nossos criadores fizeram no passado, colonizando o nosso planeta. Nós conquistamos o nosso lugar no universo. Falta apenas aprender como lidar com isso e nos unirmos para livrarmos da praga reptiliana, o mal que a Bíblia diz que chegaria silencioso usando o nome de Deus, que tenta governar e manipular o nosso planeta. Os Anunnaki nos deram liberdade para nos desenvolver sozinhos, mas prometeram voltar. Alguns continuam por aqui, monitorando tudo e nos observando. Sejamos educados e bons anfitriões. Vamos mostrar para eles que valeu a pena tudo o que aprendemos com eles e principalmente o fato de termos gratidão pelo aperfeiçoamento da nossa forma física, mental e espiritual. Obrigado por tudo e que seu retorno seja breve. Fonte da informação por TRK UFO. Irmãos, essa teoria é fascinante, mas importante lembrar que não há evidências científicas que a suporte. A maioria dos cientistas acredita que os humanos evoluíram naturalmente através de processos biológicos conhecidos. Lembro-vos apenas que essas são informações que estamos passando. Então, cada um de vocês se responsabilize pelo que ouve e sente e busque a verdade dentro de si. Apenas deixe ressoar dentro de você e se faz sentido para você, abrace, guarde dentro de você. Se não faz sentido, apenas descarte, simples assim, ok? Nós vamos ficando por aqui. Eu sou Jaz Ferreira, equipe e egrégora a serviço da luz.